Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Isso vai ser divertido. Eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Chegue um pouco mais perto.
Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Eu estava escondido. Você é a piada aqui. Um aliado foi eliminado. Agora você me vê? Agora não vê mais. Um aliado foi eliminado. Um pouco mais perto. Marche, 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 marche. Vai ser divertido. Chegue um pouco mais perto. Marche, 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 marche. Killing spree.
Sentry inimiga. Neutralizado. Killing spree inimiga. Você eliminou um inimigo. Aliado foi eliminado. Whoa!
eliminado. Você foi eliminado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Aliado foi eliminado. Você foi eliminado. Aliado foi eliminado. O invocador saiu do jogo. O destino neutralizado. Neutralizado. Você foi eliminado. Eu estava escondido. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Um
foi eliminado. Foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado.
ensinamos alguma coisa. Um aliado foi eliminado. Enfurecido. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Agora você. Agora não vê mais. Sua equipe destruiu uma torre. Pouco mais perto. Neutralizado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado.
aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Killing spree in the middle.
medo. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída.